Teve alguma evolução de peso nessa preparação que você achou? Porque a gente acabou baixando o peso, né? Teve. Tá mais maturado, né? A gente tá baixando mais, questão do peso, né? Pra vir muito mais condicionado. Isso é uma coisa que a gente conversou muito também. Eu falei pro Victor que eu não queria, não me importava tanto com o peso dele só bater 90, não me importava dele ficar ali com, às vezes, até 8,4, 8,5, porque eu quero muito explorar esse condicionamento dele. Que eu acho que é uma arma muito forte pra gente brigar na categoria e, se Deus quiser, se a gente for competir no overall, também é, eu acho que é ali que é o diferencial, quando ele tem um físico muito harmônico. Você teve muita dificuldade, ainda mais agora, a gente tá fazendo essas coisas, o Victor acabou de fazer um refeed, né, Victor? Isso. Quantos dias você vinha zero carbo? Tava fazendo praticamente o que aí? Uns 4 dias de zero carbo, né? Eu fiz um carbo baixo quando eu vim pra cá e voltei a zero carbo de novo. Então, praticamente aí 4 dias de zero carbo direto, né? Aí a gente fez um treinão de pernas hoje no zero carbo. E logo depois ele fez um refeed com 3 hambúrgueres. Isso. Duas batatas. 3 batatas. 3 batatas. Pode de lado, deixa eu ver também. Pra ver o glúteo. Então, teve alguma dificuldade muito grande nessa preparação? Em relação ao treino? Em relação a tudo. Não, tudo. Tranquilo demais, graças a Deus. Essa é a primeira. Pode pousando. Essa é a primeira competição que o Victor tá pelo time da Integral, né? Eu acredito que isso deu muito gás para ele. Ele estava bem cansado, a gente tinha decidido não competir mais esse ano. Muito bom. Aparecendo bem, posterior, condição. Isso. Lá na frente, sai remando. Fiz um pouquinho menos, só por causa da luz. Aí, ó. Isso, mostrou agora. Bem. Muito bom. Isso, encaixa bem o ombro. Aí. Tô sumido aqui, né? Por um gravo. Mas por mais a correria, a rotina, realmente depois do Olímpia aí, por ter ficado mais de um mês fora de casa, tive que chegar e organizar tudo, então acho que agora já tá tudo alinhado. Mas também já emendamos em outra preparação e impressionante como preparação te deixa escravo do processo, para aqueles que faz 100%. Então vai chegar numa fase de extremo cansaço e tudo que você só consegue focar nisso, só consegue fazer isso. E é realmente difícil você tirar foco e paciência para fazer outra coisa. Mas, última do ano, estou muito feliz de estar fazendo esse show, de ter conseguido evoluir o físico, mesmo depois de um ano inteiro de preparação. E eu não vejo a hora de descansar, falar a verdade para vocês. Não vejo a hora de descansar. Começando o dia aqui como normal de todos os dias. Eu fiz um aeróbico em jejum, atualizei o baixo, atualizei o físico, né? Já estamos praticamente no peso, foi difícil, achei que não ia descer. Tipo, tivemos umas semanas aí que comendo bem pouco e o físico, o peso não descia. Mas agora ele resolveu responder, acordamos hoje com 103.800, peso batido, e vamos começar aqui a hidratação hoje. Hoje vamos ter 8 litros de água, 5 gramas de sal e o carbo bem baixo. Como você já sabe do problema que eu estou no joelho, até mostrei no Insta lá, não é nada grave, graças a Deus. Só que é algo que dói, que incomoda, é algo que com excesso, se eu continuar insistindo, pode gerar um problema maior. Agora, eu estou fazendo 2 treinos todos os dias, realmente para não precisar desgastar tanto o joelho.
Esse combozinho da manhã aqui, já vi alguns atletas falando, eu já falei também. Aqui é a saúde do meu estômago, tá, gente? A gente presta bastante atenção nisso. Em jejum, depois do cardio, eu uso 10 gramas, 10 ml de vinagre de maçã, um limão espremido e 10 gramas de glutamina. Só isso daí, cara, já é um reforço para sua imunidade, para o seu estômago. Ajuda bastante. Olha esse, gente, de Milka. Igualzinho. Ah! Eu acredito que o Victor, a gente tinha conversado de dar um descanso desse ano, depois do Campinas, que ele bateu na trave ali do overall. Mas aí, como ele foi contratado pela Integral, a gente decidiu ir pro Expo Super Show, e eu acredito que deu até um gás a mais para ele. Conversava com ele toda semana, vi ele muito feliz, muito contente, muito confiante. E a gente tá vendo o físico, a gente conseguiu evoluir. Mesmo com o físico, vamos dizer, cansado. Sim, sim, né, sim. E essa ligação que a gente teve também, né? Eu, o Cabial, o meu coach é Felipe Marinho, essa ligação que a gente teve, isso tudo em conjunto, né, bem trabalhado, porque a mesma ideia de Capial, de chegar muito condicionado, meu Felipe também, meu treinador, falou, vamos nessa. Então assim, tudo fluiu muito e a motivação foi surreal, porque até então Campinas era ali o meu último campeonato do ano. Só que aí, como teve esse gás a mais realmente em eu poder representar uma marca, né, uma marca realmente que é a melhor, posso dizer, do Brasil, e poder estar representando isso, para mim foi a melhor coisa que teve, entendeu? Então a gente chegar agressivo, chegar representando, né, fazendo jus ao nome, é isso que tá valendo. Sim. Né? Glória a Deus. O Victor, ele tava pesando 84 quilos quando tava ali no zero carbo. E eu quero explorar o máximo do condicionamento dele, porque eu quero que ele compita bastante, para quando ele vir a pegar um pró, vir pegar um cartão profissional, que a gente vai ter uns 10 quilos para subir ali na 212. Então, explorando esse condicionamento dele, mostra lá, Matheus. A barriga dele tá um pouco dilatada por causa do refeed, mas a condição tá sensacional. The Phenom. Eu vou mostrar o segredo aqui na minha panqueca. Posto todo dia no Instagram, o pessoal vem me pedir segredo da panqueca de batata doce. E eu não passo. Não passo receita. Não sou Ana Maria Braga. Brincadeira, gente. Eu vou estar mostrando pra vocês, ó. Essa batata doce aqui é diferente, a batata doce roxa. Alguns já viram, outros não. 50. Nunca mais, hein? 100 gramas de batata doce roxa. Claras. Se 3, 9 claras tem 300 gramas. 18. 200 gramas. Eu vou precisar. Fica na dica aí, ó. 100 de batata doce. 200 de clara. Whey. Baunilha. 20 graminhas. Psyllium, 10 gramas. Psyllium, essa é uma fibra que puxa água pra caramba, cara. Então ela incha, traz uma saciedade muito boa. Além de ajudar muito na função intestinal. Isso faz você ficar meio travado, não caga, né? Agora eu fico meia hora olhando aqui pra ver se é isso mesmo. Tá faltando uma coisa. Não. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14 e mais um. Aí. 4. Bora. Vamos. Lá atrás, então. Bora. Vamos. 5. Show. Lá atrás. 4. Vamos. 3. Bora. 2. E. Vamos ver esse físico. Semana, com certeza, em relação à comida, vai ser a que eu mais vou passar fome. Não pela dificuldade de peso, mas sim para buscar o maior déficit calórico, retirar todo o glicogênio mesmo para ter um carboidrato produtivo. É, acredito que foi um dos erros do Olímpia de não ter debilitado tanto e ter carbado demais. Então é algo que a gente não vai cometer agora. Vamos trazer a condição, a pele, que a gente, estilo Porto Rico. E para isso é necessário passar essa fome, é necessário esse déficit tão grande essa semana. E para depois conseguir encher. Vamos ter tempo para encher, mas também não vamos fazer nenhum carb-up absurdo ou pesado. Acredito que vai ser o mais leve até hoje. Priorizando sempre a condição no palco. É, sobre tipo carbo, cara, eu tô tendo aí a média de 100 gramas de batata doce na primeira refeição e 100 gramas de arroz na refeição pré-treino, do segundo treino. Como eu já disse, estão sendo dois treinos no dia e dois cardios. Eu já fiz um cardio em jejum, vou fazer essa refeição aqui, que tem 100 gramas de batata doce, e vou para o primeiro treino. Volto, faço uma refeição sem carbo, a outra refeição com carbo e vou para o segundo treino. Depois desse segundo treino, teria mais um cardio. Então, bem resumido, essa deve ser o planejamento de treino e dieta da semana. Não sei se vai apertar mais que isso ou soltar, vai depender muito da resposta do físico dia após dia. O pasto está olhando todos os dias, agora o pasto está próximo, é diferente. Ele consegue pegar pele, ele consegue ver de perto o aspecto que está, ele já me conhece. Então tenho certeza que o trabalho vai ser muito melhor finalizado para esse campeonato. Então é isso. É, dieta basicamente isso. Os treinos. É, eu gosto de treinar pesado, vocês sabem disso, então eu vou explorar isso até o final, porque eu acho que dá uma diferença na densidade. Mas é o limite, né, cara? A gente, tipo, não tem comida para isso, não tem energia mais para isso. Está sendo minha terceira preparação. Não são três campeonatos, se você parar para pensar. São três preparações diferentes. Então estou entrando mais um, entrando não né, saindo de mais um ano sem off-season, porque para a Europa, quem me acompanhou lembra, foi um ano inteiro de preparação, shows sendo adiados, cancelados, e eu só fui conseguir competir em outubro, sendo que eu comecei minha preparação em fevereiro de 2020. Né? Entramos em 2021, depois de outubro eu tive algumas lesões, depois do campeonato, quem acompanhou sabe, eu consegui começar um off-season em janeiro, mais ou menos, foi que ali que eu comecei mesmo pegado. Só que no final de fevereiro, meio de março ali, a gente já entrou na preparação para o Porto Rico. Então vamos colocar, se eu tive 2-3 meses de off, foi muito. Que off é esse, né? Então já entrei em preparação para Porto Rico veio, graças a Deus a vitória, classificação para Olímpia 4 meses depois. Cara, enchi um pouco o físico. Pré-contest de novo. Saímos do Olímpia, agora 2 meses de diferença para a Expo Super Show. Então são 3 preparações diferentes. Não consegui pegar um show atrás do outro, uma semana após a outra, que seria
o melhor a se fazer, o mais indicado, que a maioria dos atletas profissionais fazem, né? Fazem uma preparação e já emenda semanas ali em outros shows. Mas foi a escolha, foi o necessário para esse ano, conseguimos nossos objetivos, né? E vamos finalizar com chave de ouro aí na Expo Super Show. É importante me vencer, chegar lá, olhar e falar assim, evoluir, mais uma vez eu me venci. É esse sentimento que eu tenho quando eu desço do palco, na maioria dos palcos que eu desço, e é isso que eu quero sentir novamente para fechar meu ano. Obrigado a todo mundo, vou agradecer já por esse ano, não só por esse apoio nessa preparação, mas tudo aconteceu esse ano de uma forma incrível. Dá para escrever um livro de tanta história que a gente viveu esse ano, mas muito gratificante porque está chegando ao fim dele. Vitorioso, um sentimento que eu não podia ter dado mais de mim. Foi o meu limite, sempre. Então, é descansar agora, depois desse show, botar a cabeça no lugar, botar o organismo, os órgãos, tudo no lugar. Porque, sem dúvida, preparação, vocês sabem disso. Então, cuidar da minha saúde, cuidar da minha saúde mental também, que é muito desgastada nesse período. Aproveitar minha família, meus cachorros, nossa, que vontade de dar um carinho no meu cachorro. Que isso, nem isso você consegue, você fica frio. E ver minha família de fora, passear com minha mãe. Eu quero ter esse final de ano aí, realmente vamos colocar umas férias. Não vou deixar de treinar nem fazer dieta, porque isso eu amo fazer, mas eu quero aproveitar um pouco mais essas pessoas aí que estiveram comigo durante esse ano difícil em questão de relacionamento comigo, porque o Gabriel e preparação ele é um pouco mais complicado. Mas, gente, obrigado a todo mundo. Valeu mesmo por todo o apoio, toda a torcida, vocês são incríveis. E vamos continuar dessa forma, levando o nome do esporte, fazendo isso crescer cada vez mais, porque eu desconheço o esporte mais bonito que esse. Victor conseguiu melhorar bastante do Campinas pra cá. A gente teve 4 semaninhas aí pra trabalhar. E a gente pegou o feedback do Campinas e trabalhou nisso, muito foco naquele feedback, pra apresentar o novo físico do Victor. E eu estou, assim, muito feliz do que a gente vem apresentando. Como você mostrar um pouquinho pra nós? Mano, e é isso, né? Tipo, a gente só fez continuar o trampo de Campinas, pegou um feedback muito bom. E com certeza, assim, a cada dia o físico evoluindo mais, a gente vendo as mudanças nele. E posso falar pra vocês, o físico vai estar muito diferente sábado. Muito, bem melhor do que Campinas. Ele ama fazer o trabalho e nessa preparação, assim, a gente viu o físico dele, a gente entrou com estratégias novas que até então a gente não tinha utilizado e a gente via essa melhora do físico, assim, semanalmente, diariamente, né? Diariamente. Pra ser sincero, diariamente. E até quando o Victor chegou aqui em Curitiba, eu olhei pra ele e até fiquei mal de não conseguir segurar meu entusiasmo, de ver a melhora do físico dele. E eu tenho certeza que nesse Expo Super Show, agora a gente, na Liga Profissional, a gente vai mostrar o Victor renovado. O físico dele muda muito rápido? Cara, muito. Do dia pra noite. E agora, detalhe, eu tô treinando em jejum, hoje é quarta-feira. Eu acordei e vim treinar. Tô tomando aqui o meu intratreino, que é Red Calls. Eu faço 2 doses de Red Calls, boto uma boa quantidade de água e vou tomando durante o treino. Vai me dando um gostinho, né, de limão, que eu gosto. E aí vai me deixando mais calmo, sem tanta ansiedade pra comer e conseguir treinar, né? O Red Calls ele não é aquele estimulante, aquele pré-treino que estimula tanto. Então eu vou tomando ele durante o treino de boa, confortável. Hoje eu tô com 9 litros de água, então, né, tô naquela hiperidratação. Mas veja como é que tá o fim. Tá zero carbo? Hoje eu reduzi um pouco mais o carbo, mas eu não zero o carbo. Não zero. Eu continuo mantendo fruta na minha dieta, todas as refeições. O povo, assim, o que eu vou fazendo é mudando o que eu vou comendo e diminuindo aos poucos e vendo como é que o físico está respondendo. Eu e meu coach, o Guga, a gente vai tendo um feedback muito apurado em relação à dieta nutricional, né? A tudo que a gente vai fazendo de hiperidratação, de sódio, de quantidade de macro, de horário de comer, de treino. O Victor vai ter que ir para o Rio hoje
Então a gente decidiu treinar um pouco mais cedo. E é bom que eu já entro no flow do último treino, que será amanhã lá no Rio, lá no Caldeirão. Tem que ser, aí, né? Aí sim. Hoje eu treino aqui em casa, né, em Curitiba. E amanhã o... Na guerra. O pega pra capar, vai descansar sexta e sábado o show. Show. Bora ver? Bora ver. Vamos ver. Você encontrou o quê? Ai. Essa pose é uma das que eu mais gosto, essa transição dele eu acho muito bonita. Subiu um pouquinho, subiu o tronco, volta, volta o tronco. Isso, aqui ó, subiu aqui, não descer tanto, entendeu? Aí ó, aí Victor, aí que a gente vai bater agora. Olha a cintura amarrada. Muito boa condição. Tá diferente. Tá bem diferente, às vezes. Das últimas vezes, o Victor acumulava muita água nas costas. Então, assim, até no dia da competição a gente tava tentando ali tirar água das costas e dessa vez a condição dele é totalmente diferente. Eu sinceramente, eu tô achando o Victor hoje, 3 dias antes da competição, melhor do que ele subiu no Campinas. Tô sinceramente achando ele melhor, com pouco carbo, flat, murcho, mas o físico vai não, ser renovado. Isso está sendo nítido a cada dia, a cada feedback que a gente está tendo. O Victor está me vendo pessoalmente desde domingo. E assim, é inevitável eu me ver todo momento, né? E ontem eu fiquei emocionado, na hora que a gente estava saindo por depois do treino. Eu disse, caraca, mano, eu estou melhor do que eu subi em Campinas. Como assim? Eu fiquei impressionado comigo, sabe? Quando eu tirei a camisa, terminou o treino. Eu olhei e disse, caraca, velho, isso é satisfatório. É pesado? É difícil se manter. Eu tô na minha quarta competição em 4 meses. Eu competia muito antigamente, beleza, mas hoje o nível é bem maior, as responsabilidades são bem maiores. Profissional, tipo, esse mês, por exemplo, eu não atendi presencialmente, eu sou nutricionista, para dar o foco maior nessa preparação, por exemplo. Então, assim, eu tô me entregando mais. E o satisfatório é que eu tô vendo o resultado dessa minha entrega. Tipo, eu venho pra cá, mano, eu tô longe da minha família, eu tô morrendo de saudade do meu filho, da minha esposa. E... Segura o choro. É bom que desidrata. Mas é isso, sábado vocês vão ver o resultado. Tô, sinceramente, muito feliz. Eu sempre soube que o potencial que o Victor tinha. E eu falava pra ele ter calma que quando a gente chegasse na liga profissional, a gente ia mostrar o físico dele, porque na liga profissional eles pregam muito pela linha. E o Victor tem uma linha perfeita pro Men's Physique. Então eu acredito que a gente vai chegar, igual eu falei, a gente vai chegar pro Expo Super Show, a gente vai surpreender muita gente, mas pra gente não vai ser surpresa, porque a gente sabe o quanto tá trabalhando. E outra, é o segundo campeonato profissional dele. Segundo campeonato profissional, exatamente. E assim, ele pegou o cartão profissional faz o quê? 2 meses? O cartão profissional, Victor? A gente conquistou o cartão profissional fazendo 2 meses. Com 1 mês ele já fez a estreia, no outro mês a gente está indo pro segundo campeonato disputar com os melhores Men's Physiques do país. Então, aguardem. Deus no comando, a gente está aqui para poder iluminar aquele palco, né? Representar como tem que ser feito, né? E é isso aí, Deus está no controle e vamos para cima. Muito bom, muito feliz também com os resultados que a gente teve. Que a gente vai mostrar esse físico renovado na Expo Super Show e a gente tá vindo pra brigar de verdade. Esse moleque, eu confio muito no trabalho dele. Aí eu acho que tá com o ombro. Boa!